Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Hoje vou te apresentar uma receita surpreendente que vai ajudar a limpar seus pulmões e a acabar com a tosse seca e a gripe. Vamos utilizar apenas uma cebola média, 2 dentes de alho, suco de 1 limão, 500 ml de água e o mel, que é opcional. Esses ingredientes juntos vão trabalhar em conjuntos para eliminar as toxinas acumuladas dos pulmões e aliviar a tosse seca, pessoal. Além disso, a receita também vai contribuir para fortalecer todo o seu sistema imunológico, deixando muito mais resistente a gripes e a resfriados. Vamos ao modo de fazer, pessoal? Você vai descascar a cebola e cortar em pedaços médios. Vai descascar o alho e amassar os 2 dentes de alho em uma panela, adicionando a cebola, o alho e a água. Leve ao fogo médio e deixe ferver por cerca de 15 minutinhos. Depois de fervido, você vai desligar o fogo, deixar o chá esfriar um pouco, vai coar em seguida essa mistura e adicionar o suco de limão. Se desejar, você também pode adoçar com o mel a gosto. E olha, seu chá já está pronto para ser tomado. Eu aconselho, pessoal, que vocês tomem esse chá de 2 a 3 vezes ao dia, para que o resultado seja mais benéfico para a sua saúde. E aí, pessoal, vocês gostaram da receita? Se vocês gostaram, não se esquece de curtir e se inscrever no canal. E olhe, comente aqui as suas dúvidas e compartilhe essa valiosa informação com os seus amigos e familiares. E não se esqueça de conferir os nossos outros conteúdos sobre saúde e bem-estar. Um abraço, pessoal, e até a próxima!